Idem von. Poď. Pojdeme von. Poď. No pojdeme von. Poď. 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 No poď. Čau. No pojdeme. No poď. Pojdeme von. Poď. Vem brincar e pede meu bom, pode? Não pode, pode? Não pode, pede meu bom, pode? Pode? Pode ir, meu povo. Pode. Não pode. Pode. Não pode ir, não pode. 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 Não pode. Oh, não. Não. Não.